là, j'ai faim. Est-ce que toi aussi tu as faim? Je vais ouvrir le frigo pour voir ce qu'il y a à l'intérieur. Je suis chez ma mère, je suis sûre qu'il va y avoir quelque chose de bon. Alors c'est parti! Quoi? Il n'y a rien dans ce frigo? C'est pas vrai! Je vois ici de la moutarde, mais je peux pas manger de la moutarde. Je vois aussi de la moutarde de Dijon. Allez maman, tu fais bien les courses. Il y a de la confiture, mais on ne mange pas seulement de la confiture. Qu'est-ce qu'il y a d'autre? Du fromage râpé, c'est pas bon, pur. Du miel, des compotes. Théo adore ça et je pense que c'est pour ça que maman lui a offert plein de compotes. Du beurre, de l'eau et bien sûr du champagne. Il n'y a rien à manger, mais je vais quand même t'expliquer les articles partitifs. C'est parti! Bon, non c'è nada para comer. Mas mesmo que não tivesse nada para comer aqui na casa da minha mãe, esta é uma grande oportunidade para eu te ensinar tudo sobre uns tais de artigos meio estranhos do francês que se chamam article partitif. E o que são esses artigos? Article partitif? São aquelas palavrinhas que eu usei agora para descrever o que é que tinha na geladeira da minha mãe, como du champagne, de la moutarde. São artigos que a gente usa para descrever uma certa quantidade indeterminada de alguma coisa. Então, no caso, eu não precisei falar tem uma champanhe, tem uma confiture, como diz isso? Geleia. Eu usei um artigo partitivo, que em português a gente não usa nada. Eu falo tem champanhe, tem geleia, a gente usa de forma direta. Mais en français, ce n'est pas possible de faire ça comme ça. Então, em francês, você vai ser obrigada ou obrigado a usar um artigo para definir que a quantidade daquilo que você está dizendo é indeterminada. Então, presta atenção. Quando a palavra que vem em seguida é no masculino, por exemplo, en français, le champagne, e aí eu vou usar du. Por que du? Porque du é a contração entre de e le, né? De le champagne. Eu não posso falar de le, não existe de le, e esse de le sempre vai virar du. Il y a du champagne. Se for no feminino, se a próxima palavra for feminina, eu vou usar de la, porque aí não tem contração. Eu uso de la mesmo. Então eu digo, por exemplo, de la confiture, de la moutarde. Então, du miel masculino, eu uso de la moutarde, de la confiture, eu uso de la. E aí, finalmente, se a quantidade é indeterminada, mas eu sei que são várias unidades pequenas. Por exemplo, balas, né? Você compra um pacote de bala. Você sabe que a quantidade é sempre plural. Nunca vai vir uma única bala. Vão vir várias balinhas. E aí você vai usar de, que na verdade é o article contracté de les. E vira sempre de. Recapitulando, article partitif nada mais é do que uma palavrinha, um artigo que pode ou não fazer a contração, que vai determinar e mostrar que aquela quantidade não é contável. Eu não contei, eu não sei quanto é que tem. Ela até pode ser contável, mas eu não sei quanto que tem. E aí eu uso du quando a próxima palavra é masculina, de la quando a próxima palavra é feminina, e eu uso de quando a próxima palavra é plural, não importa se feminin ou masculin. Eu não sei se você sabia disso, mas vamos lá. Eu quero saber se você me ajuda a completar algumas frases aqui para a gente fazer um desafio. Afinal de contas, não adianta você estudar francês. O que você precisa mesmo é ativar o francês. Alors, c'est parti! Eu falo a frase, mas eu vou sempre falar com faltando o artigo, o l'article partitif. E você é quem vai completar. Pour faire une tarte aux pommes, j'ai besoin des ingrédients suivants. Papa, beurre. Papa, farine, tadadam, œufs, au pluriel. Dei um spoiler aqui, au pluriel. Et papa, pomme, au pluriel aussi. Alors attention, pour faire de la tarte, pour faire une tarte aux pommes, j'ai besoin de la farine,
J'ai besoin du beurre, des œufs et des pommes. Super! Merci beaucoup! Se você gostou do conteúdo de hoje e deseja que eu te ensine, que eu te explique outras coisas sobre francês, aproveita, deixa aqui embaixo seu comentário e não deixe de se inscrever no meu canal. Merci! À bientôt! Ciao!